fizeram anterior tour a queda, a intenção está para melhorar, sim, para melhorar, pero tudo o que estava tá, benefício não que traz a dona estava tá desfrutado de e companhia a queda do Nanang e traz a dona já estive presente a expressar isso aí com segunda não tem dúvida que a companhia lo cumpre. Nós tem caminho tem vários caminhos de SEO que nós garantizar isso aí, pero se em caso tem situação em considerar que o direito não adquirir, esse aí, se a companhia queda sem cumprir com ele, nós não é necessário atender com ele. Não, é sempre, agora nós está firme o CEO, nós está fazendo pergunta na gerência, riba se está de acordo para largar a prensa está presente. De caso que gerência, diria, aviso que não está desejado para prensa está presente. E lamentavelmente torna última hora, ora não está firmando, gerência a pedir para prensa, até ora nos trata para a prensa, pero já estava tá, no momento tão lato que nós não alcançar para a prensa estava presente. Pero torna nos a logra sacar por trás e manda um comunicado cortico para a prensa. Não, não está sempre, não está a fazer esforço, não está a fazer petição na companhia para procurar para a prensa estar presente, para sobre estar importante, não? Está a la vez de caso que, depois de uma luta com a Orribanari Hotel, com a prensa presente, segura, isso aí está ajuda para imagem de companhia que era bom, seguro para manter, quando precisa, conhecimento na comunidade com lo que estava em. Estava passa na Rio, atualmente com um CEO, esse aí não passa mais. Pero de parte de gerência, mesa opta para não fazer isso aqui. E na última hora toca decidir para outro, pero já, por motivo de tempo, esse aí não agora lograr. Não, Entendi, não está base com vários CEO, pero está dependendo do desenvolvimento de cada CEO, não está firme, não. Nós temos um seguro hobby cerca. Quizás não se por chegar na final e firma com a Callaway Corporation. Espera que esse aí lo tá é caso. E tem mais companhia que não se por chegar assim na Leuco, tem firmamento.